Boa noite. Boa noite. Boa noite. Nós estamos aqui, né, com a. Espera aí. Vamos sair daqui. Doutora Débora sumiu daqui, só um minutinho. Ei. Está dando uma interferência aqui, porque abriu no meu. Então, deixa. Rodinei, deu um problema aqui, Você entrou está no com meu celular fone? também, no meu notebook. Você está com fone de ouvido aí? Hoje nós vamos dar sequência ao nosso pré-seminário, quarto SEMAS, né? Em breve nós vamos ter o nosso seminário, que é a quarta edição do seminário sobre sustentabilidade na região metropolitana de Belém. Hoje nós temos o prazer de receber aqui a Débora Esther Santos Fialho. A Débora é bióloga da PUC, FMG, é especialista em engenharia ambiental, mestre em tecnologia e inovação ambiental. Atualmente trabalha na diretoria de gestão de qualidade meio na Universidade Federal de Lavras. Interessante aqui é que hoje nós vamos ter a oportunidade de conhecer um pouco a experiência do que é, né, o contexto da caracterização e do tratamento do esgoto. Aqui na região, Débora, já adiantando, né, na nossa região, nós temos os piores índices, né, de cobertura de saneamento, em especial do esgotamento sanitário. O nosso sistema ele é bastante precário, né? Na região metropolitana, por exemplo, que é a área onde concentra a maior população do estado, nós temos, não chega a 10% de sistema. Então, o nosso público ele vai estar atento, principalmente para as questões que estão ligadas aos problemas, né, decorrentes desse esgoto. E, logicamente, a gente vai ter oportunidade de vivenciar essa experiência, né, que você vai apresentar aí de estar, né, diante de uma estação de tratamento de esgoto que efetivamente funciona, não somente funciona, mas é capaz de remover, inclusive, contaminantes que outros sistemas não conseguem remover. Nós agradecemos, a equipe de organização do evento agradece por esse momento e podemos, então, começar. Nós estamos aqui acompanhados da professora Lindalva. Boa noite, Lindalva, né, Valdinei? Que legal, isso. né? Estão me ouvindo direitinho, Professora. né? Obrigada aí e seja muito bem-vinda, Débora Esther Santos Fialho. Eu tenho certeza que será um diálogo muito interessante. Nós vamos estar aqui, né, Valdinei? Isso. Dando essas boas-vindas e com certeza a sua apresentação vai ser muito interessante. Então fiquem todos ligados na apresentação da Débora Esther Santos Fialho. Isso, a gente chama atenção para o espectador é sobre a necessidade de assinar a frequência e estar atento para as nossas quintas-feiras, né? Porque às quintas-feiras nós vamos ter essas palestras pré-seminário. Então, fique atento para a lista de presença e fique atento também para a nossa programação. Débora, fique à vontade. Com você, Débora. Ligue seu microfone. Pronto. Boa noite, professor Valdinei, boa noite, Lindalva. Eu queria agradecer, né, à equipe do Seminário Gemas, toda a organização pelo convite. A Universidade Federal de Lavras, ela se sente lisonjeada por participar desse evento. E, enfim, né, vamos começar. Bom. O nosso tema aqui, então, nós vamos tratar sobre o comportamento da nossa estação de tratamento de efluentes aqui da Universidade Federal de Lavras na remoção de microcontaminantes. Vamos lá.
Bom, quando a gente fala de saneamento, né, eu trouxe aqui um breve históricozinho do saneamento aqui no Brasil, como que a gente está, como que está a nossa situação. Então, quando a gente pega um estudo aí que a Agência Nacional de Águas fez em 2017, a gente vê que 58% da população do nosso país tem acesso à rede de esgoto. Então, somente a rede. Desses 58% do esgoto que é coletado, só 74% é tratado. E desses 74% que é tratado, não significa que ele seja 100% tratado. Né? Os dados que a gente tem é que cerca de 39% da carga orgânica é que é removida apenas. E aí, se a gente considera um efluente, né, no geral, o que, que é um esgoto sanitário, né, um efluente sanitário? Ele é basicamente composto por água. Então, a gente tem água, né, 99% é água, e os outros 1% é matéria orgânica ou são sólidos. Então, o lixo tá inserido aí, se a gente tem, né, igual tem nessa figura aí, garrafa, latas, enfim, isso daí faz parte de 1%. Nesse 1%, então, além da matéria orgânica e dos resíduos sólidos, a gente também tem areia e uma série de outros compostos, né? Pode passar. E aí, geralmente, quando a gente fala de degradação da qualidade da água, a gente sempre se prende à questão de macrocontaminantes. Né, eu tenho um grupo de contaminantes que vai ali interferir no meu corpo hídrico, no meu rio, no meu lago, no mar. E eu tô, né, a gente vê que é sempre uma preocupação com esses contaminantes na esfera maior. Então, eu estou preocupada com as excretas, né, metabólicas, ali, com o resultado da minha digestão. Né, então, eu vou ter ali a liberação de proteínas, lipídios. Enfim, tudo aquilo que for que o nosso organismo não absorveu durante a digestão, isso vai ser liberado por meio das nossas excretas. Então, isso é aí que estão os macronutrientes. E aí, dentro desses contaminantes, né, que eu tenho os macronutrientes, eu tenho um grupo de contaminantes que é chamado de microcontaminantes. O que seriam esses microcontaminantes? São contaminantes que, em concentrações muito pequenas, bem baixas, eles já são capazes de trazer algum dano ao ambiente. E essa concentração, ela é na ordem de microgramas, nanogramas. Então, é uma quantidade muito pequena. Nesse grupo de microcontaminantes, nós vamos nos ater aqui a três deles. O primeiro grupo é dos desreguladores endócrinos. O segundo, dos fármacos. E o terceiro é a cafeína. A cafeína, nesse contexto, a gente pode dizer que ela é dos males o menor, né? A cafeína, ela é um estimulante. Nós, seres humanos, somos os únicos seres que excretam cafeína. Então, ela serve como um traçador de atividade antrópica. Então, onde eu tenho cafeína, significa que se eu encontrei a cafeína, eu provavelmente vou encontrar compostos semelhantes a ela, mas que são mais prejudiciais que ela. O único benefício é que a cafeína ela é mais fácil de ser identificada, né? Quando a gente vai fazer as análises, a gente tem uma facilidade maior de identificar a cafeína, então por isso ela pode ser usada como um traçador, um indicativo, né, de que eu tenho atividade antrópica. Pode passar. Bom, no grupo dos desreguladores endócrinos, então, a gente tem cerca de... existe uma lista de 87 mil itens que podem ser considerados como microcontaminantes. E desses itens, a gente selecionou aqui 13 microcontaminantes, que foi o objeto do nosso trabalho. E aqui a gente vai ver um estudo de caso, né? Foi o que a gente observou com o esgoto da Universidade Federal de Lavras. E aí, dentro desses microcontaminantes, a gente tem os desreguladores endócrinos, que são substâncias que elas são muito semelhantes aos nossos hormônios. Então, a gente produz hormônios naturalmente, mas existem substâncias que são parecidas e elas acabam enganando o nosso organismo, né, as nossas células, e ocupam ali o lugar delas. Então, esses desreguladores endócrinos, eles podem ser
produtos sintéticos, né, substâncias sintéticas, mas também substâncias naturais. E a maior parte delas, né, a gente pode ter acesso a isso no ambiente, a gente pode absorver isso do ambiente, ou por via cutânea, ou por via nasal, ou por via oral. Então, é um negócio mais complexo, porque só de encostar eu posso, né, meu organismo pode ter contato com esse microcontaminante. E aí, aqui nesses três primeiros, né, o estradiol, o etinil estradiol e a estrona, eles são hormônios. O etinil estradiol, ele é um hormônio que é muito utilizado na fabricação de anticoncepcionais, né, são hormônios estrógenos, e eles são responsáveis pelas características femininas dos organismos. E aí, o estradiol e a estrona, eles são produzidos naturalmente pelo nosso organismo. O bisfenol A, que é o último dado da minha lista aí de desreguladores endócrinos, ele é uma substância utilizada na fabricação de plásticos, né? Então, assim, daí entra diversos produtos do nosso uso cotidiano. A gente tem madeiras, copos, né, aquelas embalagens plásticas no geral, brinquedos, garrafas, garrafões, enfim, uma série de produtos feitos de plástico que tem o bisfenol A na composição. E o bisfenol, ele tem uma característica interessante, ele é capaz de atravessar a placenta. Então, ele vai, né, a gente vai ter o nosso feto, o bebê que está sendo gerado ali, ele pode ter contato com uma substância desreguladora endócrina ainda dentro do corpo, né, da mulher. E isso é ruim, por quê? Porque quanto menor o organismo, quanto mais jovem, pior é o efeito desse desregulador endócrino, né? Então, depois que a gente tem a fabricação desses produtos de plástico, esse bisfenol A, ele é liberado lentamente no alimento que está ali em contato, na água que está ali em contato, e ele vai, né, como ele imita os hormônios naturais que a gente tem, ele vai provocar interferências no desenvolvimento neurológico do feto, vai causar disfunções reprodutivas, vai causar disfunções na regulação hormonal, inflamação sistêmica. E aí, quando o indivíduo está na idade adulta, ele também vai ter problemas. Ele pode ter resistência à insulina, síndromes metabólicas, diabetes, doenças cardiovasculares. Tudo isso pode estar relacionado com a presença do bisfenol A. E o pior de tudo, ele vai se acumulando. O bisfenol, à medida que a gente vai tendo contato com ele vai se acumulando no nosso tecido adiposo, nas nossas gorduras. E aí ele vai se acumulando tanto, né, um pouquinho todo dia, que chega ao ponto que ele vai ser excretado na nossa urina. Uma questão que a gente tem que observar, né, que a Anvisa, agora em 2011, né, de certa forma recente, ela proibiu o uso do bisfenol A na fabricação de artigos, que são de uso de crianças menores de um ano, justamente porque já é reconhecido o poder de contaminação do bisfenol, o poder enfim, o poder negativo que o bisfenol A tem no organismo. E aí, para os demais artigos plásticos, não existe, a gente não tem uma legislação que define o máximo que pode ter naquele produto. O que a gente tem é uma limitação de uma migração específica, que é o quanto do bisfenol passa para o alimento, né? E aí, no meio aí da nossa lista, a gente tem o 4-octilfenol e o 4-nonilfenol, que são alquifenóis, que também são desreguladores endócrinos, eles estão presentes em lubrificantes, detergentes para lavagem de roupas, louças, produtos de cuidados pessoais, principalmente produtos para cabelo, e eles também têm uma característica interessante, eles aumentam a sua toxicidade com o tempo. Então, à medida que eles vão se biodegradando, eles vão se tornando mais estáveis, mais persistentes, né, e eles vão se acumulando no esgoto, nos rios, né, e aí vai só aumentando o problema. Nos fármacos aqui, a gente... fármacos o que são, né? São medicamentos, no geral, que são utilizados quando uma pessoa está cometida de alguma enfermidade, né? Enfim. E aí a gente sabe que o Brasil está dentre os 10 maiores consumidores de medicamento do mundo.
Então, é uma quantidade de medicamento que nós temos na nossa cultura, de automedicação, isso é cultural nosso, né? E a maior parte dos medicamentos que são usados são os anticoncepcionais, os analgésicos, os descongestionantes nasais, os anti-inflamatórios e os antibióticos. Então, aqui a gente se ateve a alguns anti-inflamatórios, né? Que são o diclofenaco, o ibuprofeno, o paracetamol e o naproxeno, né? Quem aí nunca usou um paracetamol, né, um antitérmico, tá com dor de alguma coisa, a gente sempre usa, até mesmo sem indicação médica, por conta própria. E tem o genfibrozila também, que ele é um regulador lipídico, e ele é usado também na prevenção de infartos e para quem tem triglicérides alto. E a cafeína, né, o nosso indicador de atividade antrópica. Pode passar. Ai, até esqueci das minhas figurinhas, né, gente? Então, aí só para identificar mesmo de onde que a gente tem acesso, né, a esses, onde que eles estão, esses microcontaminantes. Então, nas pílulas anticoncepcionais, o nosso próprio organismo excreta, em produtos de higiene, produtos de plástico, né, enfim. Bom, como que esses desreguladores endócrinos, eles agem? Para a gente entender, eu coloquei aqui um esqueminha de como que é, né, a ação dos hormônios. Não, os hormônios, eles são mensageiros do nosso organismo. Então, se você comeu, você, né, se alimentou, então lá na sua língua você vai ter a produção de enzimas, e aí elas vão liberar hormônios, e aí elas vão mandar uma mensagem lá para o seu estômago: olha, produza mais suco gástrico porque está vindo comida aí. Ou então você está lá, né, no sistema reprodutor feminino, daí tem as glândulas lá suprarrenais, e elas vão falar: olha, produz aí um hormônio TSH porque está na hora de ovular e entrar no período fértil. Daí tem o pico de um outro hormônio. E aí, tá na hora de menstruar, não teve fecundação. Então, é assim que o nosso organismo age. Você tem uma situação, tem um mensageiro que vai mandar para aquele órgão uma mensagem específica por meio de um hormônio. Esse hormônio, ele vai se ligar a uma célula receptora e, por meio desse receptor que está na célula, a célula vai exercer aquela atividade. E aí, os desreguladores endócrinos, eles são muito parecidos com os nossos hormônios naturais. A gente fala que é o sistema chave-fechadura, né? Então, você tem um hormônio que é a chave e o receptor que é a fechadura. O desregulador endócrino, ele é uma chave que também abre aquela porta, que também dá aquele start na resposta do nosso organismo. E aí é que está o problema, né? Daí você vai ter uma criança que vai estar recebendo ali um hormônio que ela não tinha que receber, e isso vai dar como resultado uma puberdade precoce, por exemplo. Então aí é que está o perigo, né? Que os desreguladores endócrinos, eles imitam os nossos hormônios. Pode passar. Bom, e os efeitos, né? Qual seria, então, o problema que esses desreguladores endócrinos, eles causam? Existem muitas pesquisas, muitos relatos que mostram a diminuição na eclosão de ovos de pássaros, peixes e tartarugas. Então, no geral, o principal alvo dos desreguladores endócrinos é o sistema nervoso, o sistema endócrino e o sistema imunológico. Esses são os que são mais afetados. Então, na maioria dos estudos que a gente vê, tem algo sempre relacionado à questão da fertilidade, né, da questão reprodutiva. Então, se eu tenho um desregulador endócrino no meio ambiente, né, lá na água, eu vou estar provocando um problema na reprodução de pássaros, peixes e tartarugas, né, que é outro problema, mudança de gênero em peixes e redução da fecundidade. Outro problema na reprodução de peixes. Problema no sistema reprodutivo de peixes, répteis, aves e mamíferos. Então, tudo está relacionado ao sistema reprodutivo. Agora, isso não acontece só nos animais. Na espécie humana, em nós, também tem problemas.
redução na quantidade de espermas nos homens, o aumento na incidência de câncer de mama, câncer de testículo, câncer de próstata, a endometriose. Tem estudos até que relacionam a presença desses desreguladores endócrinos na fase intrauterina à obesidade do feto. Então, os problemas são muito sérios, né? E são compostos que, lembrando, em concentrações muito pequenas, eles já são capazes de trazer esses danos. Pode passar. E os fármacos? Daí você me pergunta, ah, Débora, mas a gente toma remédio, você está me falando que esses fármacos... Porque a gente toma quando a gente está com problema de saúde, né? Quando a gente precisa de um auxílio ali para o nosso organismo regular. Fármaco, se a gente olhar para a bula, a gente vai ver eles têm com. Você pega aí um fulano, olha, gestante não pode ter contato. Crianças menores de idade, fui tomar um banho, piscina, ou de eu ingerir isso, e aí, será que isso vai dar algum problema? E para quem não sabe, vocês estarão necessariamente nos outros são excretados na forma de compostos conjugados, e a gente não sabe qual seria a ação desses compostos conjugados, o que, que uma molécula dessa substância, daquela, que dano que isso vai trazer? Professora, eu acho que a gente vai precisar ficar com ela aparecendo, que o seu som está falhando bastante. Vamos aguardar um minuto, porque eu acho que houve algum problema de conexão com a professora.
Ô, Márcio, a internet parou. Professora Débora, eu estou lhe ouvindo, só não está vendo a sua imagem, mas acabei de lhe ouvir. Pronto. Agora. Agora acho que resolveu. Estão me ouvindo? Tá ouvindo bem. Vamos retornar. Ai, que ótimo. Então, resolveu. Bom, então, a gente estava falando, né, dos fármacos, que qual que é o problema deles, né? Então, a gente tem a contraindicações, né, há efeitos adversos, e a gente vê que tem substâncias que elas são, quando os fármacos são metabolizados, eles podem ser excretados como substâncias compostos conjugados, né? E esses compostos conjugados a gente não sabe como seria a interação deles com outras substâncias químicas. Então, daí a importância disso, além da gente não saber também, né? Qual que é o que isso pode trazer de prejuízo para a nossa fauna, enfim, pode passar. Aqui, só para a gente comparar, essa primeira imagem eu tenho a Daphne, que é um microcrustáceo, e uma baleia jubarte, né? A Daphne, ela tem cerca de 1 milímetro de tamanho, e uma baleia jubarte chega a 19 metros. E se eu tenho um composto que ele está na concentração de nanogramas, a microgramas, né? Só para a gente ver aqui, ó. Se eu tenho um nanograma, ele é 1 milhão de vezes menor que 1 grama. Então, é muita coisa. É um número muito pequeno, né? E aí, essa concentração muito pequena, será que ela vai trazer mais danos, um dano maior e mais rápido, num organismo de 1 milímetro ou numa baleia jubarte, né? Nesse meio termo aqui, a gente tem o homem, a gente tem diversos mamíferos. Enfim, e é isso. A gente tem, sim, um efeito maior, mais potencializado em microcrustáceos, microfauna, do que em animais maiores. Mas esses animais menores, eles têm um papel na cadeia alimentar. Se eu pego uma baleia, por exemplo, ela se alimenta de crios, né? E os crios, eles têm 1, 2 centímetros. É bem pequeno. Qual o efeito do bisfenol A para um crio? Qual o efeito do alquifenol? Qual o efeito de um fármaco? Né? E aí isso vai se... A gente viu que o bisfenol, ele vai se acumulando no tecido adiposo, vai se acumulando. E aí o acúmulo disso, né? O que isso vai provocar? Tem muita lacuna ainda nisso. A gente tem muitos estudos, mas é uma quantidade muito grande de compostos e a gente não entende tudo de todos, né? Pode passar. Beleza, já sabemos então qual que é o problema, né? E a gente precisa dar uma solução para isso daí. Quais são as formas de remoção, então, desses microcontaminantes? Eles podem ser removidos do nosso efluente de 4 formas, basicamente. Por degradação, por transformação biológica, que seria a biodegradação, mas nem todos são biodegradáveis, por volatilização, para os que são voláteis, e por sorção ao lodo, que seria ele ficar aderido ao lodo ali do meu esgoto, e daí quando eu remover esse lodo, ele vai embora junto. Pode passar. Volta um, por favor. Não, mais um para frente. Isso. E aí, como que a gente faz praticamente para removê-los, né? Não, de forma prática. Os processos de tratamento de efluentes que são feitos para isso, digamos assim, né? São os processos oxidativos avançados. Que seriam esses processos? Eu imagino que muita gente já ouviu falar dos radicais livres, né? A gente fala, não coma isso porque pode liberar radicais livres, isso pode fazer mal para a sua saúde, né? Você vai envelhecer à medida que você tem mais radicais livres no seu organismo. É o mesmo radical livre lá, né, que a gente está falando aqui, que é o grupo OH, né? Hidroxila. Esse OH, ele tem a capacidade de provocar a oxidação e desestabilizar as moléculas dos microcontaminantes. Então, quando eu tenho a ozonização, eu tenho o ozônio, ele vai interagir na água
vai formar peróxido de hidrogênio, que é água oxigenada, e vai auxiliar na remoção desses microcontaminantes. Os reatores de lâmpada ultravioleta, a mesma coisa, a luz ultravioleta, então ela vai favorecer, ela vai favorecer a formação desse radical livre para facilitar a degradação, e alguns outros processos oxidativos avançados, né, tem vários. A outra forma é por adsorção em carvão ativado. Então, o carvão ativado, ele tem micro furinhos, né, digamos assim, a superfície de contato é bem grande, e ele acaba absorvendo esses microcontaminantes, eles ficam aderidos ali ao carvão, e assim eles são removidos do efluente. Pode passar. Beleza, tudo lindo. Mas o que que a gente tem, né? O que que tem para hoje? A gente viu que quase que a maioria, né? Quase a metade da população brasileira não tem acesso sequer à rede de coleta de esgoto. Que dirá um tratamento de esgoto com peróxido de hidrogênio ou com radiação ultravioleta. Esses processos, eles são muito caros, eles são muito complexos, é de difícil manutenção, é de complexa operação. Então, eles não fazem muito parte da nossa realidade, né? Nós somos um país em desenvolvimento e a nossa realidade é outra. A gente ainda está engatinhando, a gente está começando a querer tratar o nosso efluente. E aí, a UFLA, ela entra nesse contexto porque ela tem uma estação de tratamento de efluentes bem eficiente, diga-se, né, de passagem, é uma estação muito interessante, bem completa, e é um espaço para pesquisa muito bom. E aí a gente pensou, bom, vamos ver o que que essa estação é capaz de fazer, o que que é um sistema que a gente tem acesso, né, que é mais possível de se ter, o que que ele pode fazer em relação à remoção de microcontaminantes. Essa aí é a estação aqui da UFLA. A gente tem tratamento preliminar com a remoção de sólidos grosseiros. Esse tratamento preliminar, ele acaba removendo um pouco de areia também, apesar da gente não ter um desarenador. A gente não tem tratamento primário, mas isso é por conta das características do nosso tratamento secundário, que é um tratamento anaeróbico seguido de tratamento aeróbico. O que que seria isso, né? Esse tratamento secundário, ele meio que é para acelerar o processo que acontece na natureza. Então, na natureza, você tem a decomposição dessa matéria orgânica. E aí, quando você tem esses reatores, eles nada mais vão fazer do que acelerar esse processo. Nos reatores UASB, que são reatores anaeróbicos, eu tenho ali um conjunto de bactérias anaeróbicas, e elas vão degradar, elas vão se alimentar do esgoto, e o resultado final é um resíduo mais estabilizado, um resíduo com menor capacidade de trazer danos ao meio ambiente. E o filtro biológico, nosso filtro é um filtro biológico aerado submerso, por isso o FBAS. Porque ele é um filtro Vamos aguardar novamente, que acabou dando um outro problema na conexão da professora. Eu já mandei um aviso informando ela do problema. Rapidinho. Ela está reentrando já.
informando que a frequência ela está no chat. Então, vocês estão observando que ela está se repetindo várias vezes ao longo da apresentação, tá? Porque o chat vai subindo e a informação da frequência vai ficando cada vez mais longe. Assim, a gente vai repetindo ela ao longo do tempo para aqueles que puderem acessar. Ela daqui a pouco já está retornando, não se preocupe. Vamos só aguardar mais um pouco. Professora, estamos lhe vendo e ouvindo. Ai, que bom, voltou. Aqui tá ventando bastante e a minha internet fica instável quando está com vento. E aí, enfim, né? Vocês, por favor, me desculpem. Vamos retomar, então. Bom, então a gente estava falando, né, do tratamento secundário do ASV e do filtro biológico. Então, essa característica de ter um reator anaeróbico seguido de reator aeróbico, isso de faz com que a gente não precise, né, de um tratamento primário. Depois, nós temos um tratamento terciário com cloro e radiação ultravioleta. O cloro, ele é um oxidante, né, então ele vai favorecer a formação de radicais livres, mas eu teria que adicionar muito cloro para eu ter, né, uma oxidação boa. Só que o cloro, ele tem um probleminha. Se a gente usa muito, ele leva à formação de trihalometanos, que são compostos tão ruins quanto ou até piores que os microcontaminantes. Então, a gente tem que segurar a mão, não pode pesar a mão no cloro, porque senão a gente forma trihalometanos. E a radiação ultravioleta, que é um bom aliado que a gente tem aqui, né, apesar dele não ter sido projetado com essa função, a gente foi testar para ver o quanto de microcontaminantes que ele era capaz de remover. Pode passar. Aqui é um esqueminha da nossa planta, né, então a gente tem duas estações elevatórias de esgoto, EEV e EEG, e aí isso foi interessante, porque a EEV, ela tem um hospital veterinário, então a gente teve uma boa contribuição de fármacos. Foi interessante para a gente avaliar, então, a capacidade de remoção do nosso sistema. Depois a gente inicia, né, com um tratamento com um sistema de gradeamento, um tratamento preliminar, uma caixa de gordura, uma estação elevatória, os reatores, né, são 6 reatores UASB, seguidos de 6 reatores filtros biológicos submersos. Depois nós temos 4 filtros de areia, um clorador, o ultravioleta e uma lagoa de infiltração. Daí o nosso efluente vai para o curso d'água. Pode passar. O que a gente fez, então? Então, a gente identificou quais eram os microcontaminantes que estavam presentes ali no efluente da nossa universidade. A gente se ateve a 13 microcontaminantes. A gente avaliou como que o ASB se comportou na remoção desses microcontaminantes, como que o filtro biológico se comportou, e a gente considerou o tempo de detenção hidráulica, que eu vou falar um pouco disso logo, logo, bem rápido, né, por causa do tempo. E a gente também fez os testes com a radiação ultravioleta e a concentração de cloro, sempre considerando que qual que é o objetivo do nosso UV e da nossa cloração? É remover os coliformes para ter uma água com uma certa segurança para o reuso. E aí a gente observou qual seria a menor quantidade de cloro para eu matar todos os coliformes, né, para eu inativar todos os coliformes, sem ter a formação de trihalometanos ou formando o mínimo possível de trihalometanos. Pode passar. Então a gente fez a caracterização do nosso efluente, né, para a gente conhecer o quanto de matéria orgânica que ele tem, o quanto de sólidos ele tem, né, e fizemos a extração do micropoluente, é uma metodologia que se chama extração em fase sólida, e fizemos a identificação dos micronutrientes por meio de cromatografia gasosa. Pode passar.
como o nosso reator ultravioleta estava em manutenção, então a gente produziu um reator em escala de bancada, tentando refletir, né, todas as características que o reator original ele tinha. Então, a gente, como o nosso ele era de inox, a gente revestiu o interior do nosso com papel alumínio, a gente utilizou a mesma lâmpada que é utilizada lá no nosso reator e fez esse tubinho aqui de PVC com essas torneirinhas. Essas torneirinhas, elas eram para a gente ver se decantava, coliformes, né, enfim, a gente fez alguns testes com essas torneirinhas, mas a gente utilizou esse equipamento para fazer o teste com radiação ultravioleta. Próximo. E aqui é a cloração, né, esse daqui sou eu preparando 500 litros de cloro para a gente clorar o efluente, aqui é uma bomba dosadora. E a terceira imagem é o lugar onde o cloro era acrescentado no nosso efluente tratado, no clorador, para depois, em seguida, a gente fazer, né, as coletas das amostras e fazer os testes. Pode passar? O que que a gente encontrou, né? Quais foram os nossos resultados? Pode passar. Bom, primeiro fator foi o tempo de detenção hidráulica. A gente viu que o nosso, como, né, isso aqui foi em 2019. Pode voltar um, por favor? Isso. É, a nossa média de efluente tratado por dia foi de 105,5 metros cúbicos, né, no período de aulas, e quase a metade disso nas férias. Sendo que a nossa estação tem capacidade para tratar até 800 metros cúbicos por dia. Então, a gente está bem na nossa capacidade, bem, né, bem reduzida, ainda tem, a gente consegue tratar muito mais do que isso. Então, esse aumento no tempo de detenção hidráulica, ou seja, o aumento do tempo que esse efluente ficou dentro de cada reator, né, para que as bactérias fossem ali degradando, esse tempo maior foi crucial para a gente conseguir remover uma grande quantidade de microcontaminantes. Pode passar? Então, aqui, né, para a gente ter uma noção da eficiência global da nossa estação, então, a nossa estação, no geral, ela tem uma boa eficiência, se a gente olhar aí a quarta coluna, né, 96, 89, só para sólidos totais e sólidos dissolvidos, que a nossa eficiência não foi muito boa. Mas para todos os demais, a gente conseguiu remover bastante dos nossos poluentes, né, tendo como resultado, então, um efluente de muito boa qualidade. Próximo. Então, quanto à eficiência aqui na remoção dos compostos, olha, a gente teve resultados muito bons. Pode passar um? Olha, chegamos a 100% em 4 compostos. Mais um. Só o bisfenol A que a gente, assim, né, não teve um resultado tão excelente quanto a gente esperava. Próximo. O ibuprofeno e o bisfenol A não são muito bem removidos em tratamento anaeróbico. Próximo. E aqui, ó, o que foi removido? O que não foi removido? No tratamento anaeróbico, ó, que foi aqui o ibuprofeno, naproxeno e bisfenol A, próximo, foi removido no tratamento aeróbico. Então, esse conjunto de tratamento anaeróbico com aeróbico foi essencial para a gente conseguir ter uma boa eficiência na remoção desses microcontaminantes. Próximo. E do que restou, né, a gente ainda conseguiu remover 82% de ibuprofeno com a cloração, 93% de naproxeno, e com ultravioleta ele foi eficiente, né, que a gente conseguiu testar só para o naproxeno, mas ele removeu 100% do que tinha no nosso efluente. Próximo. Então, no teste de cloração, pode passar mais um? A gente vê aqui, ó, THM é trihalometanos, então em 30 minutos de tempo de contato, a gente não encontrou, né, não houve formação de trihalometano acima do que a nossa legislação permite. Próximo.
A gente percebe que teve uma quantidade bem interessante de nitrogênio total e amoniacal nessas amostras. Próximo. E aí, quando a gente tem nitrogênio amoniacal, principalmente, ao invés de formar trihalometano, o caminho é formar cloraminas. E as cloraminas, elas são boas, né, bons bactericidas. Então, ela ajuda a remover os nossos coliformes. A gente não teve formação de coliformes. E não teve formação de trihalometano. Muito provavelmente, a formação das cloraminas. Próximo. Aqui, mais um. Tá vendo aqui, ó, nitrogênio amoniacal nessa amostra. É uma quantidade bem interessante de nitrogênio amoniacal, 75 miligramas por litro. E em nenhum dos tempos de contato, até 21 horas de contato, a gente não teve formação de trihalometano acima do que a legislação permite. Próximo. Próximo. E é isso, né, gente? Então, muito obrigada, né, pela atenção. A reflexão que eu deixo é que nós só temos um planeta, né? Tudo que a gente libera, tudo que a gente descarta, tudo que a gente excreta, uma hora, volta para a gente de alguma forma. Não existe o fora, não existe o jogar fora. Tudo vai ficar aqui, porque a gente só tem esse planeta. E por isso a gente precisa repensar os nossos sistemas de tratamento, repensar as nossas políticas ambientais, repensar, né, como que a gente lida com todas essas questões, porque a gente conhece muito pouco do nosso esgoto, a gente conhece muito pouco dos danos que isso pode causar, e a gente precisa atentar mais para isso. Mais um que tem a minha meu obrigada e o meu contato, para quem quiser me mandar algum e-mail, quiser ter acesso à minha pesquisa na íntegra. Muito obrigada. Desculpa eu estourar um pouco o tempo. Lindava, acho que o seu microfone tá isso. Podemos iniciar a fase de arguição. Está me ouvindo, Aline? Professora Lindalva. É Débora? Isso. Oi. É Débora, eu fiquei assim, extremamente feliz com a sua apresentação. A gente já tinha conversado um pouco antes, né? Mas vendo em detalhe, eu percebo como você conseguiu, né, inclusive, superar os desafios para chegar no resultado, mas eu fiquei extremamente preocupado, foi com todo o impacto, né, que esses elementos apresentados aí, eles tendem a causar no meio ambiente, né? Então, vamos imaginar, a nossa região aqui, a região metropolitana de Belém, a região mais adensada, somando Belém e Ananindeua, em termos de tratamento, realmente tratamento, o que nós temos ainda é pelo menos dois reatores UASB em funcionamento, com certeza um reator, um grande reator UASB em funcionamento. Ou seja, a gente conseguiria chegar apenas 2%, 3% no máximo. Eu falo com toda a tranquilidade aqui, e com muita tristeza, né? E aqui, esse percentual ele não se aproxima de 10%, né? Aí vamos imaginar todo esse esgoto sem tratamento lançado nas nossas águas, né? A gente sabe que o ciclo ele é fechado, né? Nós temos um grande manancial aqui que abastece 70% da nossa população, quer dizer, da área mais adensada, 70% dessa população é abastecida pelo sistema Utinga, né? Bolonha e Água Preta. E essas estações, inclusive essa que eu falei, ela não contempla a área que é mais do entorno desses lagos, né?
E a gente ficar imaginando todos esses elementos, inclusive esses micropoluentes, microcontaminantes, não estão sendo removidos de forma alguma. Né? Se a gente for analisar, inclusive, uma estação, para a gente chegar aqui na nossa região, né, a ter um tratamento em nível secundário que seja, né, porque só para a gente esclarecer, inclusive, para o nosso ouvinte, né, se a gente hoje garantir um tratamento primário com reatores anaeróbios para a região metropolitana de Belém, que vamos dizer uma primeira fase de tratamento, nós teríamos aquela primeira etapa que a Débora apresentou, né, que é o reator anaeróbio. Ainda segue para a necessidade de tratamento ainda secundário e terciário. E aí, Débora, como fica essa escala, né, numa região onde a gente pode caracterizar aqui para efeito de análise, não existe tratamento. Como fica? Há a necessidade da gente começar ou dar atenção para que já é feito de monitoramento desses indicadores? Lá, por exemplo, na sua região, já é feito o monitoramento desses indicadores e isso sensibiliza a população? Eu fiquei extremamente preocupado e curioso, né? Não, aqui a gente não tem. Na verdade, no Brasil, a gente não tem regulamentação para o lançamento de microcontaminantes. Né? O que a gente tem é uma referência na Europa e nos Estados Unidos. Eles têm órgãos que regulamentam o lançamento de algumas dessas substâncias, porque eles entendem já, né? Eles já estão em um nível um pouco mais adiantado que a gente nos estudos dos efeitos desses compostos, né? Então já é uma realidade assim para eles, né, se preocupar mais com esses compostos. Aqui no Brasil a gente ainda está preocupado com macronutrientes ainda, né? A gente está preocupado com carga orgânica, com eutrofização. Se a gente conseguir reduzir a carga orgânica dos nossos esgotos, com, né, um tratamento mínimo que seja, pode ser que, indiretamente, a gente acabe abrangendo também alguns outros compostos que a gente até desconhece. O que a gente não pode é lançar o nosso esgoto de forma bruta, seja no mar, seja em lagoas, seja nos rios, porque a gente não sabe sequer o que a gente está usando. Quantas vezes a gente, vou pintar o cabelo, vou fazer um alisamento. O que está colocando ali? O que você está usando ali no seu cabelo? O que que tem? A gente já parou para ler um rótulo? O que que tem ali no detergente? O que que tem naquele produto de limpeza que eu adoro? Quais são as substâncias químicas que tem ali? E aí, depois que isso vai para o ralo, qual o efeito disso? Não só para os animais, né? Para os que a gente vê, para os mamíferos, para as aves, mas e para os animais de base de cadeia alimentar? Se eu não tiver a base da cadeia, eu não vou ter os grandes também. Então, a gente precisa se atentar e se preocupar e dar mais atenção para as nossas políticas. Né? Isso não pode permanecer como está. A gente precisa se movimentar. A gente não pode aceitar que não haja nada de tratamento. Alguma coisa a gente tem que fazer. Então, esse sistema ele é integrado, né, Lindalva? A Lindalva... Oi, está me ouvindo, Valdinei? Estou perfeitamente. A Lindalva ela está num outro município, né, num município mais afastado dessa área mais central. Nós vamos discutir no nosso evento a questão da sustentabilidade, e o que é interessante nessas palavras é que o morador da região metropolitana, ele tenha... Oi! Minha filha. Que ele tenha essa preocupação. Oi. Que ele tenha essa preocupação de que existe problema nas áreas, nas cidades maiores, né? Nas áreas mais adensadas, mas esse problema também ele já acontece nesses municípios, né, mais afastados dessas grandes metrópoles. Por exemplo, a comunidade onde a Lindalva mora e os municípios mais afastados, sim, da região metropolitana, vamos considerar Belém, Ananindeua
Eu gostaria muito de, nesse momento, dizer, olha, nós somos referência em coleta e tratamento de esgoto, né? E estamos avançando para os municípios menores, mas a gente, infelizmente, não tem essa notícia para dar. O nosso evento, por exemplo, vai fazer essa abordagem da sustentabilidade e vai trazer uma série de palestrantes, né? Nós estamos agora, por exemplo, nas palestras preliminares, né? No dia 11, 3, nós vamos ter já 11 do 3, né? 18, tivemos, estamos agora no dia 18, no dia 25, né? Também às 19 horas, vamos ter a educação ambiental e a percepção, a professora Ana Cláudia, no dia 1º do 4, resíduos sólidos, catadores. E aí observa que a gente está falando aqui daquela etapa de separação, de conscientização com relação aos resíduos, e a gente tem um elemento a mais, né? A Débora acabou de apresentar, e aquele processo de análise do que eu vou comprar, né? Analisar o rótulo, onde eu vou descartar. Ah, não, é simples, está terminando aqui, eu vou colocar um pouco de água e eu jogo dentro do vaso. Sumiu. E aí a gente precisa estar consciente de que esse material não sumiu. Esse material não sumiu, né? O vaso sanitário, para muitas situações, ele passa a ser uma solução. Ah, vamos jogar dentro do vaso, né? Remédio. Verdade. E aí você não atentou para o rótulo e pensa que a solução é você descartar no vaso. Opa! A Débora acabou de chamar a atenção de que, primeiro, nós estamos num ciclo fechado, né? E esse material ele vai para algum lugar. Lindalva, a realidade no município, para a gente fazer uma análise comparativa, não, eu queria muito também que você falasse algo assim que nos surpreendesse a Débora. Não, Valdinei, aqui nós temos tratamento em nível já terciário. Lindalva, como é que está aí a realidade aí? Olha, Valdinei, é o seguinte, Débora, eu gostei muito da tua fala. Eu fiz algumas anotações aqui, né? Que algo que fiquei assim, bem chocada mesmo, né? Porque em relação à questão dos anticoncepcionais, né? Que é uma coisa que a gente acaba não pensando que isso vai causar um dano tão complexo depois, né? E esses desreguladores, né, que você falou, os desreguladores endócrinos. E aí eu fiquei percebendo a dificuldade que se tem de me remover, né, Débora? Eu achei muito legal isso na tua fala. E depois também, que são esses microcontaminantes, e aí depois você falou do ibuprofeno, porque é uma coisa muito presente no nosso dia a dia. Quem nunca tomou um ibuprofeno, né? E aí a gente não imagina que isso vai depois ter uma grande dificuldade para ser removido, né? Você estava falando ainda há pouco disso, e nós não temos essas estações de tratamento. Aí eu fico imaginando o tanto que nós, no nosso dia a dia, somos contaminados, entendeu? Que isso vai e volta para a gente de alguma forma. Todos esses resíduos que a gente acaba jogando lá fora, que tudo é planeta Terra, como disse a Débora, lá fora, joga lá fora. Lá fora onde? Planeta Terra? Ou é em Marte? É em Vênus? Não, é no planeta Terra mesmo que fica. Então, ele vai voltar para a gente. Então, Débora, eu fiquei assim, fiz várias, realmente, as anotações aqui, me chamaram a atenção. E como eu moro numa cidade pequena, como disse o Valdinei, aqui o problema é crítico, sabe? Nós não temos nem ideia, tudo aqui é jogado mesmo de qualquer jeito, né? Então, o estado do Pará é assim, São Miguel do Pomar, que é a cidade que eu moro, não é diferente. E isso é preocupante porque a gente não vê uma política, né, Valdinei? Eu acho que o Valdinei, que é um estudioso maior dessa área, a gente não vê uma política e nem assim, realmente uma vertente maior canalizada para a questão do saneamento, para a questão para onde vai realmente esses nossos resíduos.
Então, é isso que eu gostaria de contribuir, né, Débora? Gostei muito, de verdade, porque, com certeza, essa palestra, essa conversa, esse diálogo conosco aqui, trocar essa experiência, foi um grande aprendizado. Sinceramente, toda vez que eu for lavar o cabelo agora, viu, Débora, eu vou pensar, toda vez que eu for tomar um remédio, vou ver onde eu vou estar descartando isso, eu vou lembrar dessa tua palestra, dessa tua fala aí, desses teus estudos, e bem comprovados, né? Que você colocou aqui que, ainda bem que tem uns que são mais difíceis de remover, mas, mesmo assim, que são os anaeróbicos, né? Mas tem uma... vocês conseguiram provar que tem possibilidade de removê-lo quase que 100%, né? Com um bom tratamento. E isso eu achei legal. Sim. Achei bem interessante. O que acontece? Nós vamos entrar numa discussão que ela está envolvendo aí o planejamento do sistema de saneamento na região metropolitana, e esse assunto, com certeza, ele vai ser abordado no nosso evento, mesmo porque existem representantes do poder público que vão participar do nosso evento, o próprio gestor municipal vai participar, a representante da Secretaria de Saneamento vai participar. Então, essas discussões sobre o tratamento do nosso esgoto e os males que o lançamento sem tratamento causa, pode causar para a nossa população, com certeza vai fazer parte da nossa discussão. E essa palestra pré-seminário, ela vai ficar aí, né, como a Nindalva colocou, vai ficar como referência para as nossas discussões. A Débora teve algum problema com a conexão. Vai ficar na descrição do vídeo o e-mail debora.fialho@ufla.br, né, para quem quiser fazer contato com a Débora, mandar um e-mail, ter acesso a maiores informações. Só lembrando aqui que no próximo dia 25, quinta-feira, Educação Ambiental e Percepção, professora doutora Ana Cláudia Tavares Martins, da Universidade do Estado do Pará. Não esqueçam de assinar a lista de presença e se inscrever no evento, que é o nosso quarto seminário de sustentabilidade na região metropolitana de Belém. Envie seus trabalhos, envie o seu vídeo, a experiência da sua instituição em sustentabilidade. Nós estamos recebendo os vídeos, esses vídeos eles estão compondo já um painel de experiências, e essas experiências vão ser visualizadas, né, pelos participantes do evento e de todo o público, para que a gente precisa também destacar, né, as experiências bem-sucedidas na nossa região. Temos desafios, grandes desafios, mas temos também boas experiências para compartilhar e estimular os demais. Débora, a gente quer agradecer imensamente a organização do evento. Agradece muito, né, essa reflexão. Essa reflexão é fundamental. Gostei muito da fala da Lindalva quando ela se enquadra, né, como consumidora, né, Lindalva? E a gente que fala de resíduo, então, hoje a gente precisa pensar mais um pouco em relação ao descarte. E, logicamente, somar, né? Somar para lutar em favor da coleta e do tratamento de esgoto na nossa região. Débora, sua fala final, muito obrigado e até um próximo momento. A Débora, está ouvindo, Débora? Eu acho que congelou. Nós já concluímos o nosso horário, né? E eu acho que a Débora congelou. A gente dá por encerrado, nesse momento, essa palestra, agradecendo a Débora e agradecendo a todos pelo apoio, a equipe de apoio. Lindalva, muito obrigado. Aline e a todos da
comissão organizadora.